Aí pessoal, beleza? Começando daqui a pouquinho o G4. Antes, passo para dizer para vocês que a FIFA confirmou agora que em 2025 o novo formato Mundial de Clubes terá Palmeiras e Flamengo. Então, campeões de 21, 22, 23 e 24 vão participar do Mundial no novo formato, ok? Quero convidar vocês para participar hoje à noite do Palmeiras 1, 2, 3, 4, nossa homenagem semanal ao grande Roberto Avalone. Um abraço!